reduzir o preço dos combustíveis e aumentar a competitividade no setor. Esses são os objetivos da medida provisória editada pelo presidente Jair Bolsonaro, que permite que os postos comprem etanol direto das usinas. Com a autorização, os postos podem adquirir etanol hidratado diretamente do produtor ou importador e comercializar o produto sem precisar passar pelas distribuidoras. Espera-se maior competição no setor e ampliação da concorrência, com potencial redução de preços para o consumidor, refletindo-se em benefícios para a população brasileira. A medida provisória também acaba com a tutela à bandeira. Agora, os postos que exibem determinadas marcas, chamados bandeirados, vão poder vender combustíveis de outros fornecedores, desde que sinalizem adequadamente ao consumidor. O dono deste posto de combustível, localizado na área central de Brasília, fala sobre as vantagens da medida. O que foi importante é que ela retira a Agência Nacional do Petróleo do processo da tutela de bandeira e fica somente para que nós resolvamos bilateralmente o distribuidor juntamente com o nosso contrato.